Fala galera, quem fala é o Juba, trazendo para vocês mais um vídeo de Diablo 3. Nesse vídeo eu vou abordar o assunto de progressão dentro do Diablo 3. Como que você pode fazer os principais modos de jogo para você estar obtendo sucesso, obtendo item, obtendo excelência e tudo mais. Beleza? Bora lá? Então tá, vamos para dentro do game. Então, seguinte, esse vídeo aqui estou fazendo aí para mostrar para vocês os principais modos de game e o que que eu costumo fazer em toda a temporada e da forma como eu faço. Claro que esse vídeo ele é bem particular, então eu vou mostrar as coisas que eu faço. Isso aqui é mais um vídeo a pedidos aí. Eu recebi dúvidas tanto na live quanto em vídeos. Juba, como que você faz para obter o teu nível de excelência? Como que você faz para farmar os teus itens? Então estou respondendo aqui. Se você já é um pro player, já é um player avançado de Diablo 3, talvez possua, esse vídeo possua elementos aí que são mais básicos, talvez você domine todos, mas eu aconselho fortemente que você olhe nos tempos ali, que você dê uma boa olhadinha, porque a gente está sempre aprendendo no Diablo 3, beleza? Mas já deixo desde já dito a vocês aí que pode ser que esse vídeo contenha muitas coisas que são básicas. Bora lá então. Bom, existem três coisas no Diablo 3 que você pode fazer para você estar fazendo progressão. O que é progressão na minha visão? Progressão é progressão, basicamente. Desculpa, a progressão basicamente ela é caracterizada na minha visão por formas inteligentes, formas mais estratégicas de você estar jogando o game e você estar farmando os teus itens. Você está farmando excelência. Você está farmando deixando o char com a cara que você quer que ele fique, seja para o objetivo que você estiver buscando. Mas na minha opinião, a questão de você estar fazendo progressão significa você ficar mais forte no game, né? Você conseguir mais excelência, você conseguir itens melhores, itens primevos, itens ancestrais e tudo mais, certo? Além do que, né, você farmar materiais, matéria-prima, enfim, pedras e tudo mais, ok? Bom, o Diablo 3 ele possui basicamente de forma bem macro três tipos de jogo: a Fenda, Nephalem, a Fenda Maior e caçada, certo? São essas três coisas que eu vou abordar aqui e vou passar algumas dicas de como que eu faço, beleza? Então vamos lá. Fenda Nephalem. Como é que eu aconselho que vocês façam? Fenda Nephalem é uma coisa muito importante. Aqui você vai farmar essas pedras aqui, né? Para você estar fazendo fendas maiores. Então eu aconselho que você ajuste a dificuldade aqui da tua Fenda Nephalem. Para que você possa, obviamente, o ideal seria que você fizesse um suplício 16, mas eu aconselho que você ajuste a fenda para que você consiga executá-la em torno de 3 a 4 minutos, para ela ser super speed. Como é que você faz? Quando você já está um pouquinho no game, você vai ter uma buildzinha, por exemplo, uma build speed, que basicamente você não precisa usar os seus itens principais. Atualmente, qualquer classe aí vai conseguir fazer um suplício 16, o suplício 16 é equivalente a uma fenda 75. Então, dá uma pesquisada, veja uma build que realmente seja speed, que a gente chama, que é pra você fazer coisas rápidas, equipa ela e faz a Fenda Nephalem. De Fenda Nephalem, vale a pena ressaltar que tem a Tríade do Poder. A Tríade do Poder. O que que é isso? É usar esse anel aqui da Vareza, né? Que faz com que você colete mais gold, né? Então você starta a Fenda assim que você matar alguns mobs, logo vai cair dinheiro no chão, vai brotar dinheiro, porque você vai usar também a benção do acumulador, então vai chover dinheiro. E você vai usar também essa faixa de ouro. Ou seja, conforme você vai coletando ouro, você vai recebendo armadura, e esse cara vai garantir que você vai juntar cada vez mais num range maior, né? Até 30 vezes ele vai estacar para você estar. Além de estar farmando pedra de fenda maior, você vai estar farmando dinheiro também, certo? Essa aqui é a famosa tríade do poder: anel da avareza, bênção do acumulador e faixa de ouro. Eu sou muito a favor no Diablo 3 de você fazer mais de uma coisa ao mesmo tempo. Diablo 3 é um jogo que exige bastante tempo e bastante energia. Então, quanto mais você conseguir otimizar dentro do game, melhor para você, certo? Essa é uma forma de otimização. Se você tiver com uma build que está usando 7, vale a pena você usar o truque do Caim também. Esse Caim aqui, quando você está com o anel da Grandeza Régia lá, o que nos interessa é aquela terceira parte ali, quando uma pedra angular de Fenda Maior é deixada, 25% de chance de uma extra também ser deixada. Tem um vídeo ali no canal, se você quiser dar uma olhada, a build de Suco de Monge, que usa o 7. No momento que eu vou matar o Guardião, eu troco para esses dois itens aqui, e cada pedra que ele deixar tem 25% de chance de vir uma outra. Como a gente dropa em torno de 3 a 4 pedras, por fenda, você está tendo uma probabilidade aí de pegar até umas 6, 7 pedras.
ok? Pena Nephalem, basicamente é isso, tá? Antes de eu seguir nos outros métodos, como é que eu faço? Normalmente eu faço uma proporção aí de 3 a 4 fendas maiores para uma Nephalem. Com esse setzinho aqui do Caim, você vai ver que é possível que você consiga fazer até 4 ou 5 fendas, né? Numa proporção. E eu vou fazendo fenda maior, depois faço uma Nephalem, aí faço mais algumas maiores, Nephalem. E assim que eu farmo. Por quê? Vocês vão ver que quando eu chegar na fenda maior, eu vou falar ali. Também a dica aqui é fazer de 2 a 3 minutos, até 4 por aí, para que você faça speed. Já explico por quê, certo? Mas já digo para vocês que a proporção que eu faço é essa, ok? Outra coisa muito importante, tem um videozinho aí no canal também, que vou deixar um cardzinho aqui em cima agora. Vou mostrar para vocês aqui, é muito importante que você tenha o teu baú organizado, certo? Por quê? Porque a ordem do teu baú te facilita muito você colocar esses labelzinhos e tudo mais. Tem um vídeo bem explicadinho, bem completinho sobre isso. Vale a pena olhar. Essa ordem do baú facilita muito o teu game para que você se ache com mais facilidade, certo? Então, a Fena Nephalem, o baú inventário. É interessante que você dê uma boa olhada para você entender o que eu tô falando. Fendas maiores. Como é que eu faço fendas maiores? Bom, depois que você quer partir para cima do game para farmar em fenda maior, o que, que eu sugiro aqui? Sugiro que você faça speed também. Sugiro que você encontre uma build fortemente suficiente para você fazer uma fenda aí de no máximo até 4 minutos. Por que de no máximo até 4 minutos, Juba? Porque assim, vamos lá. Qual que é a forma mais fácil que você tem para pegar esse item primevo aqui? Tem vários métodos, mas um deles é quanto mais você joga, mais itens vão cair. Se mais itens vão cair, vale a pena você fazer uma fenda maior de 3 a 4 minutos, porque você vai estar sempre fazendo de 3 a 4 minutos no período de uma hora, mais ou menos, por exemplo. Se você avaliar nessa janela temporal, você vai ter feito várias fendas maiores. Consequentemente, você vai dropar vários itens. Tá, mas o que varia então de uma fenda 70 para uma fenda 150? O nível da fenda determina a quantidade de itens. Quanto maior, a partir do nível 90, já vem de 10 a 12 lendários. Ponto. A partir do nível 90, as fendas vão dropar mais ou menos esse tipo, essa quantidade de itens. Vai ser de 10 a 12 mais ou menos. Sendo que às vezes pode vir um item amarelo, um item azul e tudo mais. Mas então, a probabilidade de você pegar o teu primevo numa 70... ou numa 150, é a mesma. A partir do nível 90, a quantidade de itens não varia muito. Vai ser sempre de 10 a 12 itens, ok? Então, por que que você vai despender tempo numa fenda, por exemplo, numa 100, por exemplo, que vai te levar 10 minutos ou, sei lá, 12 minutos, sendo que a tua 90 você faz em 4? Por que que você vai fazer isso? Eu tô falando em termos de farm, tá? É muito mais jogo você fazer várias fendas ajustadas com um menor tempo. 90 é um excelente nível, tá? Porque ali já começa a nivelar a quantidade de itens e bola pra frente, entendeu? Vou mostrar agora pra vocês aí o final de uma 70, tá? Eu não vou mostrar a fenda inteira, eu vou só mostrar o final pra vocês verem quantos itens lendários a gente consegue dropar. Então congelei o vídeo aqui pra mostrar. Então numa fenda 70 eu peguei 8 itens lendários e um amarelo, beleza? Bom, agora vamos para uma fenda 90 para vocês verem. Vou passar ela rapidinho aqui só para vocês verem que a quantidade de itens que eu vou pegar na 90 aumentam um pouco, beleza? Aqui mais uma vez com o frame congelado, né? Peguei 10 itens e um item amarelo. Então, a diferença foi de 2 itens. E é como eu falei, a partir do nível 90, você vai pegar de 10 a 12 lendários. Bom, então vocês viram, né, que de uma fenda 70 para uma 90, por exemplo, tem uma diferença de quantidade de itens. Vale a pena você encontrar um item que você consiga fazer a speedzinha como eu mostrei ali. O que mais? Sugiro também que na medida do possível você sempre energize aqui. Isso aqui vai fazer com que valha muito a pena, por exemplo, a tua 90, você tem mais tiros quando você energiza, né? Você pode chegar aí a 5 tiros nas gemas que você quer upar, né? Sendo que, se você não morrer, né? Também sugiro que você, fortemente, que você use a passiva de não morrer. Toda classe tem uma, tá? Isso aqui é muito importante porque no momento que você está energizando aqui, você quer garantir
que o teu dinheiro está valendo a pena, então sugiro que você use a passiva. Cada nível que você faz aqui, você tem até 9 níveis abaixo com 100%. Ou seja, o que acontece? Se você tem uma gema, por exemplo, que está... Se você tem uma gema, por exemplo, que está no nível 70, você tem que pensar assim. Se você está no nível 70 e você vai upar 5 níveis, vai estar no 75. Para você ter 100% em todos os tiros, você tem que fazer 85. É uma diferença de 10 níveis. Então, o ideal seria você fazer um 85. Que mais? Final da fenda, seria muito importante que você encontrasse um lago, porque é um só. Se você encontrar mais de um lago, por exemplo, juntar um antes de começar a fenda, pode ser que você morra e perca esse lago. Então eu costumo, no final da fenda, procurar lagos de forma bem fácil, que tem no mapa, vou passar alguns pra você. Você junta esse lago, volta aqui, fala com esse carinha aqui, Korek, e fecha a fenda, tá? Um lago só, por quê? Porque daí você vai estar potencializando a tua XP no final. Onde é que eu sempre procuro lagos, tá? Você pode acumular no máximo até 10 lagos, tá? Eu procuro aqui no ato 1, Jardim da Mansão Leoric. Normalmente vai ter um lago pra cá, ou pro outro lado, aqui pra cima. Normalmente sempre... sempre não, mas tem uma chance bem alta de ter ali o lago, ó. Aqui achei o lago. Então aqui é um local, aqui é um local que você pode procurar. Outro local seria Terras Altas do Sul. Ele fica aqui pra baixo, o lago. Aqui assim. Aqui tem um de vida. Bem no lugarzinho onde está o de vida fica um outro lago. Onde mais? Eu tô passando pra vocês os que eu acho fácil, tá? Aqui no Cemitério dos Desamparados também pode ser que tenha lago, aqui pra baixo. Aqui assim, mais ou menos. Se tem pilone, é muito provável que não tenha lago. Mas dê uma vasculhadinha aqui, vale a pena. E tem mais dois lugares que eu acho que são válidos aqui no Platô Ivante, segundo ato. Normalmente, subindo aqui assim, eu procuro... Ah, já tem um pilar, então não vai ter lago. Muito provavelmente. Eu procuro nessa areazinha aqui, ó. Eu venho até aqui, até mais ou menos aqui assim. E desço. Se eu não encontrei lago, aqui tem um de vida, então muito provável que também não vai ter lago. Se eu não encontrei lago, eu já vou para outro local, porque não tem. E mais um aqui, que é no ato 4, aqui no reino, destino infernal, inferior. Normalmente bem aqui assim, ó, onde eu tô, tem lago. Então você vai lá encontrar um lago, volta e fecha a fenda, você vai estar potencializando a tua barra de XP, como ele ficou aqui agora. Que mais? Tem também uma arma chamada Bardiche Bovino, eu não vou ter ela aqui, eu vou colocar ela na tela agora. E o Bardiche Bovino abre a fase das vacas e lá na fase das vacas você tem até 3 lagos, mais ou menos em média. Então você pode deixar o Bardiche Bovino aberto no cubo, vai lá, faz, volta lá, pega o primeiro lago. Faz mais uma fenda, volta lá, pega o segundo lago na medida que você for fazendo. Também usaria um de cada vez porque você pode morrer e perder o bônus. Você também pode derreter itens aqui no teu ferreiro. Mesmo sem estar identificado. Você pode vir aqui e derreter os itens não identificados. Não se preocupa porque se você tem noção dos itens, você conhece, vale a pena, nem perde tempo identificando, vem aqui, já derrete com ele não identificado mesmo se você tem certeza que não vai usar. Não se preocupa que o tipo do item vai se manter, então se ele era um primevo vai te dar todas as almas, se ele é ancestral vai te dar as almas, enfim. A propriedade se mantém. Eu costumo identificar os itens só depois de algumas rodadas, isso me poupa tempo, né? Eu vou deixando aqui no inventário mais itens quando eu tô com uma gama mais ou menos boa de itens, daí que eu vou identificar. Que mais? Você pode fazer o seguinte também, gemas, né? Você pode deixar, se você quer, por exemplo, dropar uma gema que você já tem aqui, o game ele sempre faz o seguinte, ele vai olhar no teu baú, no teu inventário e as que você tá usando. Se você, por exemplo, não tiver essa aqui, ele vai dropar uma nova para que você upe ela, para você poder caldeçar. Então, o jeito mais fácil é jogar ela no chão, ou então esconder no outro personagem. O jogo vai estar dropando, ele vai fazer a verificação. Tem no baú? Não. Não tem no inventário? Não. Então, ele dropa uma igualzinha. Como essas aqui que eu tenho aqui. Que mais? Qual que é a disposição da Urushi, tá? Quando você fecha a fenda. Não sei se todo mundo sabe isso, mas o jogo vai mostrar primeiro as tuas gemas que estão no inventário. Então ele vai mostrar essa aqui primeiro. Depois ele vai mostrar as tuas gemas que estão equipadas. São essas três aqui. Depois ele vai dar as gemas do teu baú de cima pra baixo, da esquerda pra direita. Ou seja, de cima pra baixo, da esquerda pra direita. Então ele vai fazer isso aqui. E vai listando nessa ordem aqui. Eu costumo deixar as gemas que eu tô querendo upar bem em cima,
para que sejam de fácil manutenção. Aí você entendendo a mecânica de como que a Urushi vai te mostrar, você pode colocar isso aqui numa outra aba, enfim, mas a disposição é essa que eu falei. Bom, de Fena Maior é isso. No Cubo, o Cubo vale a pena a gente falar sobre o Reforjar Lendário, que basicamente é esse cara aqui. Você vai precisar desses itens de caçada para você fazer, mas é a forma mais fácil que você tem de tentar rolar o Primal, né? Tem um vídeo sobre Primal, se você quiser, sobre Primal, dá uma olhada. Então, esse aqui eu uso bastante, eu faço um monte de caçada e daí eu rolo, sei lá, algumas vezes, 15, 20 vezes pro item, é bem possível que ele venha Primal. Que mais? Outra receita bem interessante aqui do Cubo é essa outra aqui. Quando que eu uso essa aqui, de converter um item amarelo? Quando eu sei, por exemplo, que o item que tem poucas possibilidades do jogo me dá. Por exemplo, o DH, pra daguinha dele, né? Tem um vídeo também sobre isso. São poucas possibilidades que o game tem de rolar adagas, são só duas. Então essa aqui também te dá uma chance grande de vir um primevo. Que mais? Caçadas. Quando que eu faço caçadas? Agora indo mais para os últimos itens, né? Caçadas é algo que você vai ter que fazer, tá? Então, tipo, sempre que eu tô precisando, ou de tempo em tempo, eu paro o jogo e vou fazer caçadas. Não tem muito o que fazer. Sempre que você precisa, baseado na tua necessidade, eu acho importante fazer. Ou tirar um tempo para fazer isso. Uma forma alternativa é fazer o desafio da semana, que você acessa aqui saindo do jogo. Ele também vai te dar esses itenzinhos de caçada aqui. Ele vai te dar esses itens aqui também. Ele abre só uma vez por semana, mas é válido para você estar tentando fazer. O que eu faço em termos de caçada? Quando eu estou fazendo Fena normal, quando eu falei com a Orek aqui, enquanto ela está fechando, naquele tempinho que sobra, eu venho aqui, por exemplo, e faço uma caçadinha. Às vezes dá tempo de fazer uma caçada e vou fazendo. Quando eu vejo, eu já completei uma caçada e estou tentando otimizar com base no tempo em que a Fena está sendo fechada. É possível de você fazer. Se você não quiser fazer caçada, você pode otimizar esse tempinho que fica ali na contagem regressiva, organizando o teu baú, ou derretendo os itens, ou enfim, tentando otimizar o teu tempo, certo? O último ponto aqui, eu acho que é muito relevante fazer grupo, né? Jogar em grupo é muito divertido. Se você nunca jogou, vale muito a pena. É um modo bem interessante. Grupo é divertido, você vai pegar nível, vai conseguir fazer uma série de coisas, certo? Você pode criar um suporte, por exemplo, para jogar em grupo e fazer esse tipo de coisa. Bom, gente, seria mais ou menos isso que eu costumo fazer em todas as temporadas. Espero ter ajudado vocês. Críticas, sugestões, fiquem à vontade. Se ficou com dúvida, me pergunta, eu sempre respondo. Tô tentando fazer live na sexta e no sábado de noite. Aparece por lá, tem sido muito divertido. A galera me zoa, a gente dá risada, a gente joga papo fora, a gente faz um monte de coisa. Curta o canal, se você não se inscreveu, por favor se inscreva, se você quiser receber mais conteúdo. Me ajuda na inscrição também, agradeço mais uma vez a todo mundo que tem me apoiado pra caramba no canal. Valeu, gente, aquele abraço e até um próximo vídeo. Falou!